Kevin passa por uma cirurgia no joelho. Is it getting better? E as dores do passado vêm à tona. Eu quero que todos saibam que o meu menino é o melhor, o meu filho. Ele é durão. Meu filho é durão. Hoje, depois do The Voice Brasil. Mas eu não vou deixar que essa porcaria de joelho estrague o resto da minha vida de novo. De novo? Como assim? This Is Us, histórias de família.